Oi, gente, quarto e quinto, tudo bem aí? Professora Carol de Informática, está aqui trazendo mais uma aula e hoje a nossa aula é a respeito de folha de rosto. Bom, então lá no Word, vou explicar para vocês, pessoal, o que é folha de rosto. Quando a gente faz um trabalho de escola ou depois que já estiver grande trabalhando e tiver que entregar algum relatório, algum documento, essa folha de rosto, ela é como se fosse a capa, tá? Então, nela, a gente pode inserir informações a respeito do que é que nós estamos falando, né? Qual é o conteúdo ali daquele relatório, daquele trabalho, dá pra gente colocar nosso nome. Então, eu vou estar mostrando para vocês como que a gente coloca uma folha de rosto num arquivo, num documento que a gente está criando, tá? Então, aqui, pessoal, o que que eu fiz? Eu já tenho a folha de rosto, né? Abordando o tema do dia do trabalho, e aqui eu tenho o conteúdo, tá bom? Vou mostrar para vocês como que a gente faz isso. Bom, então vamos fazer de conta que vocês estão lá, digitaram o trabalho, ou pesquisaram na internet, enfim, colocaram já o conteúdo de vocês, que seria essa folha aqui do lado direito, tá? Com o conteúdo. O que que a gente faz para colocar a folha de rosto, que é essa primeira folha aqui do lado esquerdo, falando a respeito do que é que tem lá no nosso trabalho? Para colocar a folha de rosto, a gente vem aqui em cima, inserir, e eu tenho a opção folha de rosto. Aparece aqui para mim, pessoal, alguns modelos de folha de rosto, tá? Eu escolhi essa aqui, né? Vocês podem ver lá que ela tem um fundo em azul e a gente coloca as informações, mas a gente pode colocar qualquer uma delas ou colocar em branco mesmo. Eu vou escolher essa outra aqui para a gente poder fazer junto, para vocês verem como funciona, tá bom? Ah lá. Então, aqui a gente coloca o título do documento, dia do trabalho, certo? Vou colocar aqui dia do trabalho, 1º de maio. Aqui embaixo, aí, claro, a gente vai colocando as informações que a gente achar melhor, tá bom? As informações que forem necessárias para o nosso trabalho, para a nossa apresentação. Olha, eu coloquei 2021, o computador já quis colocar do jeito que ele imaginou. A folha de rosto, a gente coloca as informações que forem necessárias para o nosso trabalho, para a nossa apresentação, tá bom? Olha lá, coloquei lá umas informações então. Então, ó, olha só que bacana. A gente fez a capa aqui do nosso trabalho, tá? Então eu coloquei lá a informação, dia do trabalho, 1º de maio, 2021, professora Carol, aula de informática. Então aqui a gente conseguiu colocar informações que são úteis e que podem fazer parte do nosso trabalho, do conteúdo da nossa apresentação. Vocês viram que fácil que fica e como fica melhor para a gente poder estar entregando ou apresentando para alguém? Bacana, né, pessoal? Então hoje é isso.